E aí, cabeça? Hello! Deixa eu já entrar aqui no Discord. Quem quiser colar, só colar. Acabou de sair o. Acabou não, né? Acho que saiu umas 9 horas da manhã. O mapa. O pass. E agora tem itens de meio de temporada, ó. Que doideira. Além dos extras, tem esse mid-season, hein? E aí, cabeça, você tá bom? Extra 2, é verdade, hein? Só os babras. Eu tô bom, cara. Tô bom demais. Eu acordei umas 5 da manhã, como todos os dias, né? E não consegui dormir mais. Tentei, mas não consegui dormir mais. É bom que quando chegar mais tarde eu vou conseguir dormir cedo de novo. Eu e Jales vamos entrar agora, só vem. Essa é a Sete primeira estão play que eu tô fazendo. desaparecidos. Isso quer dizer que ninguém vai me impedir de usar o sistema experimental otimizador da realidade do cientista. Ele achava esse sistema perigoso demais para fazer testes. Então vamos pular essa parte. Aguenta firme aí. Vamos no Eu DD só vou dela? esperar o sistema otimizador ser. Tô entrando lá então. Se tiver espaço para mim, no caso. Esqueci de agradecer o motorista. Fala, Alô, Cláudio. jovenzinhos. Alô, Arijuto. Bom dia, luzes do Alô, dia. Arijuto. Vocês estão bom? Bom, e você? Bom? Eu tô melhor agora. Quem é que tá Bastante vigiando os coisa. aviões se tu tá aqui? Ah, não. Eu fechei o Aqui. aeroporto e vim jogar. Ô, Ah, gente, fechei o para aeroporto tudo. e jogar. Para Não, tudo agora que tá tem mapa explicado. novo no Fortelas. Temporada nova, É, não, guys. sai fora, velho. Se vira aí. Cancela os voos, cancela os voos. Cancela tudo aí. Durante Então, o. quem. É. Quem for viajar, escolhe outro dia, que Deixa eu falar sozinho. hoje não dá. O que que tá atualizando, hein? É o Fortnite? É. Parem Eu vou os pausar pra aviões, finalizar. exatamente. Ó, tem que tomar banho. Tá em Ares, livezinho? Estou em Tenta live. conectar na sua app que isso E aí aí, pra meu ver se querido, tudo bom? desconectou. Bora, velho. Bora. Vou tentar. Isso, primeira kill da season do mapa novo. Esse spawn é bom. Eu vou fazer Ares levezinha, tá bom? Boris. Vou fazer Jades levezinha. Já descanso. Só que tô atualizante. Oh, cadê a primeira pessoa? Cadê? Cadê? Quero em primeira pessoa o bagulho. Tiraram sem Ah, concessão? não Ou você que colocaram entrou não. no. Colocaram não. O povo só me ilude, sabe? Tiraram sem construção ou você que entrou no modo errado? Eu tô no modo construção? Sim. Então eu entrei no modo errado. Tá coletando um monte de madeira. É verdade. Ele sai olhando as madeiras e sai coletando tudo. Eu sou o Zé Lute, né? Esse mapa aí tá parecendo com. Das primeiras season? Não é? Também tô Ué. achando, viu? Até agora Ué, tem o. eu vou ser o jogo que tá no baixo. Tá. Pode E aí, ser, hein? cabeça? Bom dia, cabeçote. Pode ser, hein? Bom dia.
Animação Sarah até bom do dia. Suquinho. Atualizando. Daqui a umas 3 horas deve. Daqui a Deve dar 3 horas certo. o Sarah entra de O boa. que Suquinho faz? Ele restaura Ora, ali, junto né? aqui mesmo, né? É só um Eu tô pouquinho, né? aqui, me ouve, me ouve. Acho que ele botou 25 de vida só. Pronto, oi, Ari Júnior. Olá, Sarita. Não, Que aconteceu? A internet portuguesa não tá boa? é porque você tava com volume no zero. Entendi, olha só. Te Você mutou, vê? mano. Pra Teve a última você? vez que você esteve aqui, Entendi. você foi mutado. Tudo bem, eu lamento existir. Lamento existir. Pra que isso, menino? Ah, ele cura shield também, parece. Ah, é só. Beleza. Volto daqui a um tempinho. Ok, Alô? até logo. Até um tempinho. Opa, esse aqui tem carregador estendido? Que isso? Tá, meu Fortnite tá atualizando aqui. 6 megas de 15 gigas. Já vou que eu volto. Ok. Ok. Nenhum de vocês está com ele atualizado? Não. O Ah, ok. meu tá aqui baixando também. 7. Cadê download? Já está em livres ou já? Já estou em livres. Bala. Otimizador da realidade já está disponível. Deixa eu ver aqui. Mas atualizando o bagulho. Ó, tem motoca agora. Bora, Neymar. Boa, Neymar. Se lasca aí. Tá, enquanto Cara, parece. atualiza. Tá parecendo mesmo que eu tô na Season 1, velho. Tá esquisito. É porque eles mudaram a engine, né? Eles fizeram um update. Não, tá rodando bem, tá bom demais. Tá, quando atualizo, vou ficar assistindo esses bagulho aqui. Que isso? Deixa eu ver como é que tá essa internet hoje. Bitrest. Isso é o ping? Que foi? Minha internet tá com 18 de ping. Bom, hein? Ou é ruim? Normalmente fica com 3, 2. Três? É. Ah, então é ruim.
Não, isso é o download, beleza. Talvez seja porque eu esteja fazendo o download Pode do ser. Epic Gomes. Ah, isso aí faz toda a diferença. Achei que era o ping. Aí tava achando estranho, mas aceitável. Mas pra ser o download eu fiquei preocupado. Por um segundo. Com Eu seu senti que meu somzinho. computador tancava mais os downloads. Antes de fazer o download, eu conseguia usar a internet meio que normalmente. Ah, tá. Hoje em dia eu vejo que. Que nem tanto, né? É, parece que o PC trava. Eu baixo as coisas e o PC fica lentão. Saquei. É que, tipo, tem muito também no caso da internet, né? Tipo, se tiver muita gente na sua operadora, na sua região usando, isso influencia. Sabia, né? Cadê o Jojo Epic? Não sei, faltou. Parece que vai ter. Como que é? Eu passo, mas eu passo. Academy alguma coisa? Como que é o nome? O passe, você chegou a ver já, Lugo? Não, passei. Quer ver o que eu mostro? Mostra. Calma aí que eu vou te mutar aqui e vou Boku no assistir pela Hero? live. Não, não é Boku no Hero, não. É. Não sei o que é Academy. Academy. Ah, agora que você tá falando da operadora na live, pera. É. A Sara vai jogar também? Mais tarde, Nossa, eu tá em acho. linha reta agora. É, tá em linha reta, mas muda nada em relação às estrelas. Aqui tem essa tela de carregamento. A minha, um emote. Uma picareta. Essa personagem aqui, estilosona. E ela é E ela é nordestina, duas nordestina, duas peixeiras peixeiras. no Os peixeiros. braba. Vai, mexe. Aí tem essa outra tela de carregamento. Esse aqui é bonito, hein? Esse negócio de queda. Eu só não gosto porque atrapalha muito a minha visão de idoso. Aí tem essa asa delta aqui, que eu achei da hora, uma meia lua parece. Acessório. Ah, eu achei que era um personagem quando eu vi na tela de loading, mas De é um costas. asa delta. Acessório de costas. Essa personagem tá top. É a mesma, né? Não? Sim, Do. sim. Essa skin tá. Eu gostei mais, velho. É a mesma da peixeira, né? É, eu acho que é. Selena. Aí aqui tem outra tela de carregamento. Uma. Envelopamento, bem louco. Música nem sei. Uma picarreta de skate. Você dá uma picarretada e manobra o pescoço de alguém. O maluco bem doido aqui. Obra. Maluco bem doido, tá legal. Aí ele tem. Esse aqui ele vem com duas coisas. Ele com óculos e ele sem. Receba, caralho! Receba, cara. Ei, Warrior, tudo bom, mano? Bom? Infelizmente tá cheio, cara. Eu vi teu convite aqui, mas. Tô jogando com os meninos aqui. Acessório de costas aqui, ó. Ele tem uma espada. Um skate. Ele tem um carnaval do caralho aqui. É De aquela lá. negócio doido aí. É aquela picareta Mas skate. já eu entrei no grupo dos meninos aqui que tava jogando. Esse aqui que é um skate, ó. De coisinha aqui com a roda pegando fogo. Isso aqui vai combinar com aqueles shapes lá ainda do. Será que dá pra mandar? Podia. Não, não vai dar pra mandar não. Emotizão. Ele Só os skate skates skate. sabem, exatamente. Agora esse aqui já não gostei dessa máscara. Mas possivelmente dá pra Possivelmente dá tirar. pra tirar. É, só mais um estilo pra ele, né? É, eu gostei da coloração da roupa e tal, mas a máscara achei paia. Aí aqui, outra tela de carregamento, um acessório de costas foda demais. Aqui já é o Doom, no caso.
um Era envelopamento. Doom, aquele Isso, soldadozão. Achei que era Halo, mas eu fiquei esse. O Halo. Ela é Halo mesmo. Acho que esse Halo é o tá Master estranho. Chief, né? Você pensou? Mas o Master Chief é vendido na loja, né? Aí tem um acessório de. Não, esse aqui é um asa delta muito louco, bicho. Isso aqui é o PH, ó, quando ele tá bebo. Ele fica desse jeito. Todo inchado. Telinha de carregamento. Caindo uns capirotos aqui, ó. Aqui dá pra usar com o motoqueiro fantasma do lado. Aí Ah, esse. deve dar pra desbloquear qualquer um nessa barra, né? Tipo, alcance o nível 32. Aí deve dá pra desbloquear os três aí, É, eu em acho que qualquer vai. ordem que você quiser. De uma certa forma, é do mesmo jeito que era no outro, né? Só mudou um pouquinho pra dizer que tá diferente. Aqui eu. Da hora, velho. Gostei. 10 de março, caralho. Temporada dos Fortnite Bom do ano, que velho. tá bem otimizado. Tá bem otimizado mesmo ou você tá de zoas? Eu joguei a primeira, não tive problema. Achei de boa também. É, eles fizeram update de engine, né? Por isso que esperamos, né, que esteja melhor. Acessóriozinho de Bem costas. poeira. Não tive nenhum problema na passada. Ah, pode crer. Cada passo era uma travada, então tá bom demais. Toda season tem uma asa delta dessa, só muda a cor. Aí tem aqui essa menininha estilosa, hein, velho? Com a camisa de jogadora de beisebol. Outra tela de carregamento. Acessório de costas. Ah, é beisebol mesmo. Outra asa delta igual, só com uma cor diferente. Você ganha um drop. Resgatar. Na Twitch? Sou Do eu de de novo. Fortebas agora? Sou Ah, eu de novo. a tua live. Aí, ó, galera, assista a minha live. Eu nem sabia que tinha drop. É só na minha live que tem. Verídico. Eu gostei dessa aqui. Sou eu de novo. Olha aqui, o olho que tudo vê. É o emote do PH. Agora isso aqui é uma asa delta bem diferenciada, hein, bicho? Essa é? Calma, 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 Tô calmo. calma. Calmo. É o quê? Você vai vir ver a asa delta? Não, calma, eu tô falando aqui no vídeo. Aqui é uma picareta. Um 4-olho. 8-olho. Já teve uma parecida com essa. Tem, toda season tem, várias vezes. Primeiro pacote que eu comprei vinha um negócio desse. Falei, caralho, que negócio top. Nunca vi desse. Aí depois, todo pacote saiu um desse. Ah, esse aqui já não gosto. Muito brilhante aí. Faz mal pro meu zóio de velho. Aqui é emotizão, ó. Esse aqui já vai virar comum já, porque já é o segundo. Todos os passos vai ter agora. Um envelopamento top. Essa Essa bonequinha aqui bonequinha me aqui me lembrou lembrou o desenho do o desenho Gorillaz, do cara. Gorillaz, cara. Aqui é o rostinho dela aqui embaixo, no caso. Esqueci o Estilo, nome. né? É, o estilo de desenho. Aqui outra tela de carregamento. Ah, aqui um acessório de costas, que é um café. Envelopamento. Essa aqui é legal, hein? É a gótica. Else. Como é que o. Andando nas uvas. Outra coisinha daquele.
Aqui é um monte de cacareco caindo. A mesma menina, só que de verde. Essa aqui ela trabalha na. Como que é o nome? Starbucks. Funcionária da Starbucks. Deixei de ser. Oi? Desse jeito. Olha aqui, cara. Vê. Eu tô vendo. Ela Achei falou assim: ah, engraçado. de dia eu sou gótica, de noite eu faço meio período no De noite eu Starbucks. trabalho. De noite eu preciso meu dinheiro pra bancar. Não dá pra ser gótico sempre, né, amigos? É verdade, pô. Foda, pois Aí é. o Geno. É. Só falta o Gino. É, acessório de costa. É, só o Chino. Ai, cara, tu é podre. Envelopamento. E aqui o Geno. Ingênuo. Ingênuo Bonitão. esse moleque. Ele me lembrou um personagem do. A Lenda de Lenda de Korra. O Korra. tio Tio dela. dela. A roupa, talvez. Não sei se vocês. Ginigeno no forte? Ingênuo no Só o forte. Geno, Só o porque eles Geno. não pagaram todos os direitos autorais. Olha. Olha esse. Essa asa delta. Não apareceu, tá vendo? Hã? Apareceu. Uma escada, beleza. Vai descendo. Todo pomposo. Cara, colocar um Darth Vader aqui, É. velho. Na espada do Geno. O Gino Ah, vem no tinha próximo. umas galinhas na temporada passada, pelo menos. Quando você voava com a galinha, ela ficava cantando as musiquinhas. Aí tinha uma vez que ela cantou a musiquinha do Star Wars. Ela ficou. Só que na voz da galinha. Sim. Fica Olha esse aqui engraçado. que top, velho. Parece um Samurai Warrior. Transformation. Eu não reconheci não esse personagem que você falou de A Lenda de Korra. A Lenda de Korra. Já Parece assistiu A mais Lenda de com. Korra? Ih! Oi? Um monte de vezes. Ah, então vai se lascar. Inclusive, eu terminei recentemente e fui ver A Lenda de Aang. A Lenda de Aang é a melhor, velho. Muito bom o desenho. O Geralt vai ser extra, né? Isso. Geraldão vai ser extra. E tem mais aqui, ó. É, itens de meio de temporada. Tem a menininha aqui. Tem o bicho feio aqui. Quer dizer, essa máscara aqui é. Ó, oh, caralho, da hora, gostei a roupa. Agora a máscara não me agrada. O Doom. E vai. E aqui Vai. a O treta. preço tá mesmo do passe? É o mesmo preço. Fortnite é o único jogo que não aumenta o preço. Que continue assim. E aqui o de bruxo. A espada do bruxo. Eles devem ganhar bastante dinheiro com a loja deles. Ah, não, com certeza, cara. Pra não precisar aumentar o passe. Ah, isso pode ter certeza, velho. Isso é a verdade. Isso porque a gente tá entrando no final, né, do Fortnite praticamente, a gente não. Eu pelo menos não peguei a época boa do Fortnite. Agora já deu uma caída considerável. Quero o Geraldão. Eu vou dar uma fechada na live aqui, porque Pode fechar, meu tá garoto. pensando, então. Tá devagar. Ah, peraí, você fechou já? Fechei. Ah. B, É porque B. depois ele vai ler, né, a atualização. É. Eu achei que tava pouquinho, eu tava, tipo, atualizando 22%. Aí eu fiquei, tipo, nossa, fez quase nada. Mas já tá nos 13 gigas ali, 13 de 15. 13 de Ah, 15. eu tô achando estranho. Ué, como é que tá no final e não. Ainda tá no começo. Ó, pesquisa aí, Unalak.
O Ah, o Nalak. NALQ. Entendi. Esse era o tio dela, realmente. Eu não, Parece mesmo, parece mesmo. como eu assisti muito, faz muito tempo, eu não lembrava o nome do menino. Calma, vai com Deus. Cadê o... Beleza. Deixa eu ver aqui se já dá pra resgatar alguma coisa. Ah, nem tenho passe. Como é que eu vou resgatar? E eu vi recentemente, eu já esqueci que ela tinha tio. Ah, você tá mais idoso que eu. Sim. E MK7, nada, velho. Disseram que ia ter, pô, o menino só destrói meu coração, velho. Só. Eu achei que tinha, porque o cara que tava. Ah, não, devia ser uma escarela que ele tava segurando. Tem uma Scarelli e tem uma arma de mira, mas é. Esse povo me odeia. Escaralho, escaralha. Deixa eu ver. Opa, tem uma. Não, cara, dei minha aí não. Essa parecia melhor que a outra. Ó, vou assistir um vídeo aqui, ó, de 2021 no YouTube. Como jogar em primeira pessoa no Fortnite. É. Confia. Shit, abriu o jogo na frente do coisa. Tá atualizando também? Tava e aparentemente já foi. Atualizando mais um pouquinho. Ah, o moleque fez a primeira pessoa no Fortnite. Só que é um bug na temporada dos aliens. Que o moleque fez. Às vezes é essas prints aí que a galera tá espalhando aí, dizendo que tá testando o modo primeira pessoa. Que legal. Achei que era fakezão aqui, mas. Fica legal a câmera? No do bug que ele fez não ficou legal, não. Não é a mesma coisa das imagens, não. Ah, pode crer. Ele não mostra arma, não mostra HUD, não mostra nada. É só como se tivesse cortado a tela. E as motos? Achou a moto, hein? Putz, eu achei, mas eu morri antes de Essa foi boa, essa foi boa. eu ver pilotar o elas. trailer de nosso tempo. Mas já achei uma aqui, eu vou pegar ela. Vou matar uns caras primeiro. Pelo o evento de ontem, eu achei que a gente estava montando o mapa com pedaços das outras temporadas. Foi a impressão que eu tive. Será E que tem foi drone isso? agora? Tem. Bazuca. Geraldão. Martelo, tá porra, martelo. Esse trailer de abertura do jogo ficou legal. Gostosinho. Porra! Isso vai ter no jogo? O menino do Midoriya, como é que é o nome lá, Jade? Deco? É Decozão? o de verde, né? Midoriya? É o de verde, né? É o de verde. Ô, louco. Aí ele no trailer aqui do jogo do Fortnite mesmo.
Ele soltou um socão, aí destruiu um pedação do jogo. Aí foi tipo, caralho, vai ter isso no jogo. Se bem que já tem, né? A gente destrói a estrutura. Só que o poder, será que vai ter? Deve ter mais pra frente. No meio da season deve lançar. Mas eu acho que ele vai ser personagem de LoL. Sub-Zero wins. Bazuca. É, eu vi a bazuca aqui no trailer. Acho que... Eu quero ver esse martelo. Martelão dando umas pisadas no chão. Voando. O Geraldo. Geralda! Geraldaço. Ô, louco. Acertou! Tá falando com quem, Sainho? Não tô vendo tua live. Não tinha fechado. Tinha, mas abri isso da segunda coisa. Fecha isso agora, fecha. Eu não consigo viver. Nossa, sem um ópera. Eu não consigo viver sem um ópera, eu fecho ele. Aí eu vou caçar alguma coisa pra fazer, eu abro ele de novo. Todo dia isso. Que da hora, mano. Quero o Deco, quero o Deco. Ficou da hora, não foi esse trailer, hein? Muito foda. A musicona. Tum, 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 tum. Eu quero essa música do trailer. Nothing is that a me. Digita, não quero digitar. Sete. Run it up, run it up. Ai, meu Deus. Simplesmente não digita, mano. Não quer digitar. Quero o Jojo? Eu quero o Jojo. O cabelo tá... O é cabelo. De Joe e Rayman. A cabeça tá cantando esse tempo. Vai pra onde, parceirinho? Vai pra onde? E como entrar nas bolas de neve? Você quer entrar na neve? O moinho quer descer. Cadê? Vamos pegar a moto agora. Esse skin tá da hora. Grau, é a grau. Sabe o que era? Que é pau. Oh, agora dá pra fazer manobras radicais. Briga aí de vocês, vocês estão. Tamo o quê? Tô no jogo. Tá no game? Você tá no game? Eu tô amassando uns meninos aqui. Amassa. Daqui a pouco eu. Eu passo em. Aqui, ó. Agora tem perk agora no negócio. Aumenta bastante o pente de pistola. Combustível usado não consome combustível. Tem habilidades agora que você pode ativar durante a partida. Pra quem diz que não tem nenhuma habilidade, já pode parar de reclamar. Oh, ganhei uma. Ah, não tem habilidade. Que não tem habilidade, mano. Aí, ativa aí, aperta E7.
Agora é só amassar os meninos. Como é que empina essa porra? Ô louco, bicho! Dá pra empinar a moto? Dá pra pular, velho. Ó, cabeça, boa. Essa skin aqui é tua, cara. Oi. Nossa, não receba. Aparentemente essa música é do Maiden de 3. Maiden NFL? É. Nossa, o trailer do Fortnite. Ela tá no que trailer. Isso, maluco? Esse martelo, bicho? É, martelo tá pronto, né? Senta o martelo! Ele dá um pulo. Tá. É, mano, doido, bicho. Muito massa. Drogadão! Pega aqui. É só dar uma martelada. Aí, mano. Será que... Ih, parece que tem limite. Eu já tava usando infinito aqui. Só que tem fim. Capítulo 5, né? Acabou o capítulo 4 agora. Ou capítulo 3. É o quê, menino? E já 4. Foi pro 5? Rapaz, tá esquisito esse download teu, hein? É. Temporada 1, capítulo 5, né? Não, pô. Temporada 4. Capítulo 4, temporada 1. Que da hora. É? Nossa senhora, velho, tô muito bom, bicho. Ah, a gente tava no capítulo 3, foi pro 4. Isso, okay. Temporada capítulo 1. 4, temporada 1. Isso, garoto, pô. Isso. Será que esse vai ter só duas temporadas? Por quê? Porque foi... Eu acho que a temporada... 4 temporadas. A temporada foi, agora, pô. É o ano que vem, pô. É o próximo... Isso aqui é o início do... da... Essa temporada aqui, eu acho que conta como se fosse do ano que vem, tá ligado? Eu acho, não sei. Quanto tempo que demora de season? Essa aí vai até 10 de março. Isso. 3 meses, né? Uhum. Aí 3, 6, 9. 3 temporadas eu acho que vai ter lá. Aí talvez no final do ano que vem vai ser já a temporada 5. Capítulo 5, quer dizer. O Glu-Glu tá atualizando ainda? É. O Glu-Glu eu vou te contar. Toda vez ele faz isso. Toda vez ele tem que atualizar. Pulo. Chifim. Eu queria tirar e me dar com ele. Talvez eu goste mais disso. Vamos dar uma espiadinha lá no ice. Receba! Tá, porra! Cadê? Onde filha da puta foi parar? Caralho, deu uma martelada no menino que ele foi voar lá no inferno, bicho. Bora. Nothing can stop me.
Nothing can stop me. O Ares é muito viciado, mano. Ares é. Viciado em morrer. Como é que eu fiz aqui? Foi aqui que eu matei aquele outro. Opa, tão me tacando um negócio aqui, eu nem sei de onde tá. Ainda bem que o cara é pior que eu. Achei. Eu achei onde tá a cura, né? Não achei a... o inimigo. Se eu achar o inimigo, já era, né? Já era pra mim, no caso. Foi. Abrindo Fortebas. Boa, na Glúteos. Fortebas. Da próxima vez já tem que estar atualizado já. Geraldão, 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 Geraldão. Poeira. Ai, que isso? Beleza. Tem uma corrente de ar em cima da montanha, não dá nem pra... Vai lá. Tinha loot ali em cima, Ares. Aí, vem. Olha o outro ser aí. Ah, morri. Ah, meu Deus. Forte noites, forte noites. E aí? Lois. Será que tem vaga pro Warrior ou até a Sarah chegar, pelo menos? Acho que sim. Até a Sarah chegar, somos três. Ó, ganhei uma tela de carregamento, 15 estrelas e uma... Ué, de onde que eu ganhei isso? Ferramenta de coleta. Teu cabeça tá online. Ah, que doido. E aí, Luiz, tudo bom, meu garoto? Tô entrando, tô no lobbies. Jogo no... Configurações atualizadas, configurações de renderização atualizadas, dependendo do ativar. Configurações automáticas? Não, obrigado. Tudo bom, cara, tudo tranquilo. Tudo na tranquilidade. Eu acho que eu ganhei uma ferramenta... de coleta de alguma missão aqui que eu fiz. Fazendo live cedo hoje, hein? Pois é, mano. É que, tipo, hoje eu tô de folga do trampo. E saiu a season nova do Fortebas. Eu ia jogar mesmo. Falei, vou abrir logo uma livezinha. Podia ser até pintada de ouro.
Gluglis. Se quiser vir, Tô é no grátis, jogo. hein? Tô no jogo, tô no jogo. Eu chamei, eu chamei. Por enquanto. Oxe, tô impressionado. Vem. Nossa, tamba. Nossa, tamba. Tá um pouquinho travado. Que você tá instalando aí em segundo plano? Não, I just devour. Falando aval? Instala aval? Peraí que tá funcionando as coisas. Deixa funcionar tudo. Deixa Eu vou me funcionar. botar no Discord por enquanto. Vai falar pelo jogo? Entendi nada. É, a gente vai falar pelo jogo. Calma, Eu vou eu não mutar o sei se. Discord também. Ok. Ok. Então vou ficar aqui mesmo. Cancelar Ficar pronto. aqui mesmo. Mudar pronto. Prontinha, Dá, pronto. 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 Eu achei que tava ouvindo mais alguém. Não, bora. Dale play. Dale play. Você quer jogar a cabeça? Geraldo de Rua, Vamos Ruiva. ver se você é rápido. Até o menino da Go. Se ele quiser vir, pode vir. Pronto. Construção zero. Pronto. Damba. Casa tamba. Casa tam tam tam. Tam tam tam. Casa tamba. Casa tamba. Caça a tampa de quê, menino? Deixa a tampa em Caça paz. tampa, caça tampa. É a musiquinha do Gomes de Mascar. Essa é a melhor música que tem, e é a única que eu deixo ativa. A única coisa que eu não deixo no aleatório é ela. Mas eu mutei também, tem muito tempo. Por causa que eu uso música em livres. Mas Inglês. quando eu jogo no xCloud, eu ouço ela direto. Ó, clubezão. Alô. Eu fui comprar o. E aí, cabe. Alô. Eu fui fazer o clube e o meu Alô. cartão não passou, acredito. Você foi fazer um clube? Foi. Caralho. Clube do Ares. Cara, essa pistolinha aqui tá melhor que muita arma, né? Automática. Pistolinha? É, cadê tu? Pistolinha. E agora tem o martelo. Tem bazuca, eu quero um bazuca. É verdade, tem bazuca. Oi, nós no espaço. Oi, Otimizadores, primeiro assalto, combate. A primeira bala do pente do seu rifle de assalto causa dano extra. Mire com cuidado depois de recarregar. Tá pistola? Eita, aumenta bastante o tamanho do pente da pistola. Armas com munição leve recarregam mais rápido. Tá marcadinho ali no roxo, é isso? Alô, É alô, ali no roxo, no alô. Alô, alô. roxo. Tu já tá no jogo? Pra mim tá na loading. Eu tô no jogo. Caindo do busão. Busano do Caião. Se Busano eu do tô no Caio. jogo, aí travou. Mas você está aqui ainda no time. Tá carregando. Eu fico ouvindo a música do lobby, mas não. Tem Não globo todo aqui. abro o jogo.
Beleza. Tranquilo. Tá safe. É desafio, vocês não gostam de desafio? Opa, com certeza. Quanto mais gente, Ares mais. Aqui, então o Ares mata todo mundo. Não, irmão, pode deixar, filho. Se deixar na é verdade, o Ares é mó pro. Problema. Caralho, tem micro use, velho. Sai fora, nada. Não. Agora, se você. Vou deixar o jogo aqui. Se você estiver correndo e. Vou passar por um obstáculo, ele pula por ele, sem. Bom dia, Sarita. Ah, cadê meu 1? Beleza, dei Alt F4, fechei o jogo. Tá? Nossa, receba. Eita porra, fiz uma manobra de parkour aqui que eu não sabia que dava. Vem então. Foi o que ele acabou de falar. Exatamente. Acabei de mandar um menino lado aqui, ó. Bora. Tem um panda aqui do outro lado. Panda. Mandei um aqui também. Um panda cinza. Tá de 4 ali. E tem outra pessoa por aqui. Tá em cima de vocês. Quem tá de 4? É o charuto aqui. Já foi de 4. Tem alguém aqui em cima. Tem aqui, ó. Ai! Calma, charuto. Calma, charuto. Boa, eu tô indo. Matei o que tava tentando matar o charuto. E matei o que tava tentando matar o que matou o charuto. Nice. Caralho, tá matando todo mundo. Bom, acabou minha bala, tive que ir na picareta no cara. Uma picarretada. É isso. Eu corri atrás de pistola. Beba água, tá bom. A Sarita tá pedindo pra beber água. Usei drogas. Minha glúteo saiu. Isso aqui, 7. F Glu. Mas ele tá falando no. No DC. Minha glúteo não decide se ele quer Discord. Se ele... É porque. Tadinho, cara. Ai, seu mano. Especialista em arco. Tá. Primeiro baú pra abrir. Quem que é esse em cima de mil ares? Desce aqui, neném. Ai, neném. Cadê? Sou eu mesmo? Uhum. Você tá. Ah, ok. Alguém quer um. Thank you. De nada. Ô, louco, bicho, tem um. Morreu. Tá bem? Sei lá, tinha um. Uma água viva, mas eu atirei nela e morreu. Bora. O que o Seth faz? Tô tomando tiro aqui. De onde? Dentro daí do. É. Peraí que eu vou dar uma. Agora minha tropa chegou. Boa. Boa. Nice. Só me rilar que eu já ajudo vocês. Não tem uma bala de nada. Susto. Aí, nice. Tá preparado já pra avançar ali na pica reta. Acabou minha bala de novo. Não sei se foi eu ou se foi a Jade que matou, mas eu dei uns tiros nele. Matar. Salve do Andy BR. BR. Roé. Testar uma arma aqui. Ô galera, junta aqui. Eu acho que isso aqui é de. Isso aqui cura, hein? Eu acho, não lembro. Não tenho certeza, não. Acho que sim, tá escrito coisinha dele, né? Tá, mas às vezes eles removeram a. É só aí. Tem cabeça! Ah, ele tá full. Cabeça tá full. Cedo hoje, pois é, mano. E aí, Duende? Tudo bom, meu querido? Como é que você tá? O que o set faz? Esse aqui é um mapa novo, season nova, tudo novo. O jogo agora tá cheiroso. Eu já tava pensando que iam lançar o Fortnite 2 e deletar esse. Mas eu tava errado.
O pai vai ser motorista que meus carros não gastam gasolina. Isso. Parece o mesmo Sim. mapa. É, esse mapa ele tá bem parecido com seasons passadas, viu? Mas, porém, entretanto e todavia, nas seasons que tinham os mapas assim, eu não joguei, né? Então, pra mim é novo. Pra mim é novo também. É verdade. Tudo novo. O bagulho é aquele ali. Será que ele dropa alguma coisa com o que cai? É, dropou. O que que? 12 roxa, um escudão. Eu peguei alguma coisa aqui. Você reivindicou alguma coisa aí. O que foi que tu pegou? É, tinha uma bandeira aqui, eu fiquei nela até ela levantar. Entendi. O que que é isso aí, dourado? Tem uma micro. Tá sem construção? Aham, esse é o modo sem construção. Só o testando. Caralho, eu ouço barulho de carro aí, eu olho pra trás, o Naruto tá arrastando. Falei, ué, que carro da porra é esse que ele tá? Só que não era, foi engano. Ô Duende, agora tem um sistema de habilidade. Poxa, Naruto do nada, você viu? A casada tá na frente. Ali, ó. Agora tem um sistema de habilidades, cara, que conforme vai passando o tempo da play, não sei se você tem que fazer alguma coisa pra. Ó, pessoas aí na da frente. Segura um pouco aí. Poxa, eles vai pra trás. Vem na placa de rede. Não é possível. Tem um bem morto. Aqui eu vou apertar 7 e habilitar, ó. Você recarregar a vida. Isso é bom. Correndo pra esquerda. Boa sala. Derrubei um. Tomar um Gatorade aqui. Ah, o cartão tá aqui do lado. É. Até eu pegar as manhas dessas armas aí vai demorar, hein? Ó, tem um monte de kit aí, velho. Tava com 3 kits. Eita! Ai! Tira em você? É.
Ali, ó, na frente dele, é um gato, sei lá, que foi aqui, ó. Ah, porra, por que que ele dá muito dano? Infelizmente, os deuses do banheiro são mais fortes que eu. Isso era um bot? Não. Oh, shit. Era ah, não. Tá. Era uma sniper zone isso daí. Tá no lobby já, né, Glutius? Olha, dá pra mudar de skin, né? Eu tô com problema na placa de rede, meu computador fica limitando a minha internet o tempo todo. Antes de mudar de partida, tu fala, o cabeça. Eu tava pensando. Voltou você. Pra mim tava parecendo que você tava solo. Não, pô, tô jogando com os meninos aqui. Eu tava pensando que há duas seasons atrás, essa função bugou. Aí eles pensaram, cara, ao invés de a gente ficar perdendo tempo e mexer nisso, já que vai mudar a engine. Tô no lobby, cabeça. Nice. Vamos fazer só na próxima mesmo. Aí, pior que foi o que fizeram. A gente ganhou duas músicas aqui da Twitch, eu acho. Você ganhou duas músicas, ó, galera. Tá tendo drop aí na Twitch. É só nessa live aqui, na Jade. A gente fez uma parceria com a Epic. Só nessas duas lives, nas outras tá pude. As outras é pude. É, as outras é que o drop é real. Que o drop é verdadeiro, honesto e sincero. Uma do Ares e outra uma da Jade. Aí, ó. Tá vendo? Drop de item, drop de gameplay, dropa tudo aqui, mano. É, aqui é só as dropanças. Dropa a internet do menino. Das dropagens. Agora só o som dos passos são correspondentes ao terreno. É interessante. Já não escutava os passos antes. Não vai fazer diferença. Verdade. Ah, pra mim faz diferença, cara. Eu deixo habilitado o negócio do som, do visual dos passos, visual. Porque eu não ouço os passos, não. Aquele martelo lá é bom. Urra, eu vi, velho. E é bom pra fugir, hein? Bom pra fugir, exatamente. Eu dei uma martelada no menino lá e começaram a atirar de todo lado e eu ativei aquele bicho lá, eu saí pulando. Eu falei, cara, como foi que eu fiz isso? Até eu descobri de novo, mas eu consegui descobrir antes de morrer. Ai, ai. Vamos ver se sai desse load. Ele tá no load ainda? Tô. Faz o seguinte, cara. Logo, não, joga uma solo. A primeira, pra mim, esse lobby aqui esperando jogadores demorou também. Sempre demora as primeiras. Uai, e o que, menino? Wi-Fi? Acho que nós estamos, tipo, comendo a memória do PC toda. A memória do PC? Uhum. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver lá. Tamo no bus. Parou de responder. Cadê Google? F na glúteos. F na glúteos? Diz F na glúteo. Ele tá usando 40% da CPU. 5.000 megas de memória. 5 gigas? Não. 5 gigas de memória? E 15 megas do disco. Ué, então tá suave. Sabe o que você pode fazer, Naglutius? Se o seu jogo fechar aí, você já tá aqui na Play. Tá não, né? Não. É, tenta reparar o jogo, às vezes é algum arquivo faltante. Falta na partida. É, às vezes tá faltando o botão da Play. Aqui nessa bandeira. Botão de agradecer o motorista, aí o motorista se recusa, né? Você é mal agradecido. Dessa vez deu pra fechar o jogo. Da última vez eu tava ouvindo vocês e o jogo com o jogo fechado. Caraca, acelera. Tem gente aqui comigo. E eu tô sem arma, sem nada. Tem aí, cabeça.
Você atirou em mim, foi isso mesmo? Calma. Vai, vai, vai pra onde? Rapaz. Espera que eu vou te dar uma lição. Anota aí, você vai dar. Ah! Tem gente aqui que eu ainda tô sem arma, não consigo achar nada. Esse caralho é bom, hein? Meta. Tem gente ali na frente também? Tem, dentro da casa. Uhum. Arco. Nossa, na última bala. Ah, só tá um barril aqui. Vou vender um pouco de flash. Flash. Oh, humilde. Eita! Eu dei um. Nossa, boa. Ai, morri. Dois, tá? São dois. Acabou a bola. Como é que... Como é que eu... Vem aqui, ó. Foca nesse aqui, ó. É que eu não tinha mais bala. Vai na picareta. Vai ter que ser. Corre! Vem cá. Boa, foda! Na cabeça. Peguei a arma no chão pra matar ele, que só corre quando deu certo. Errei tudo também, mano. Peguei a arma no chão e nada. Nice. Caralho, que desespero, cara. Carrega tudo aí, mano. Desespero cada colado em mim. Só carrega tudo? Tá bom, duas balas de 12 que eu tenho. Esse é o problema. Acabou, velho. A escassez veio. Alguém tiver precisando de shield. Será que agora já... Eu tenho um barrilzão aqui. Pô, vamos pegar essa bandeira aqui, ó. Bandeira. Desespero, véi. Sério. Nossa, eu já ia dar uma flechada no bot ali na frente. Os caras sem munição. E aí, Renandinho, mano, de boa? Eu tava, tava com duas balas de 12. E seis, e quatro 12, velho. Caralho. Meia bala pra cada. Não, tava... Não. Eu tinha que usar uma, às vezes eu puxava uma errada, não dava tempo de dropar, só tristeza, bicho. Oxi. Tô numa lagada. Arco de choque. Chamas. E isso aqui? Ah, galera, quem quiser bala de 12, eu tenho duas pra dropar. Tem dois rifles AE. E uma 12. Tá de arco? Cabeça. Tô. Que cor que é? Tem dois arcos. Azul. Eu tenho seis flechas aqui. Tô com 31, não sei se é o máximo. Se não for, eu vou dropar pra tu, tu pega. Se não for, eu pego de volta, tu me pede quando precisar. Beleza. Coloco essa aqui, é boa, hein? Aqui, ó, as flechas aqui, ó. Seis flechas. Não dá, pega mais. Agora tem um menino aqui, ó. E aí, jovem? Ah, mulher. E aí, como que é o nome? A fazendeira.
Me bom. Uma casada. Casa, casa. Cortou o cabelo? Mano, deu pra reparar? Cortei, cara. Passei máquina 8. Que isso, bicho? Pois é. Ali de pele. Skin calvo desbloqueado, exatamente. Um dia descanso calvo. Mobilidade, deixa eu ver. Atingir inimigo por disparo de rifle, atirador, perito, tadadão. Ó, oh, é bom, hein? Que o set faz? Que o set faz? Ativa habilidade. Se você. Mas que habilidade? Onde é que você lê isso? Quando você aperta o 7, ele aparece na sua tela as habilidades. Aí você lê. Acho que são duas opções por vez. A casada tá por aí. Essa que eu ativei agora, se eu acertar o inimigo com o rifle, ele fica marcado por um breve. Um breve momento. Chega ali a seguindo a Jane. Aqui na frente. Aqui não dá pra subir. Vai enrolando eles aí que eu vou chegar. Ó, marcou, tá vendo? Aham. Uhum. Peguei uma parecida também. Boa mesmo. Vamos acertar a porra do tiro, meu Deus. Já veio um. Cadê a outra? Mais. Ó, tem gente ali. Tô lá vazando lá. Acabou minhas balas, acabou minhas balas. Ele tá muito medo. Bala de que, Jadizão? Da rifle. Da sniper. Tá. Da, é. Quando... Deitou. Tô aqui atrás, você já falou lá no outro? Tamo puxando no menino. O único que a gente não matou era o caçado. Aí travou meu jogo. Legal que agora tem um suco de corrida infinita, né, bicho? Se tem vaga pra você, tá full, mano. Tem o Gugu. O Gugu tá off nessa partida, no caso. O Gugu tá testando o lobby. Tá vendo se tá fluido no PC dele. Aí, ó. Agradeço. De nada, graças. Ah, o gás tá vendo. Aqui, a habilidade 7. Recarrega. Correndo disparada, recarrega lentamente a espingarda equipada. Olha que doideira. Só que como eu não tô de espingarda, eu vou. Ah, não, eu vou ter de pistola, então é mais espingarda. Eu não tô com nenhum dos dois. Aqui, ó. Pessoinhas? Uhum. Atrás da gente. Caí já. Ai, me derrubou. Atrás da pedra e na frente. Aqui é marcado. E atrás no. Ih! Falecemos. Cadê a Eram dois glute? Isso daí? Você tá pronto? Lugu! Ia derrubar um, mas. Tinha mais quatro. Quer dizer, mais três. Tinha um caído e três em pé. Ó, ganhei alguma coisa aqui, deixa eu ver. Parabéns, você descobriu um novo otimizador. Continue jogando Battle Royale. Ah, você vai desbloqueando enquanto...
Enquanto joga, olha que doido. Desbloqueia e joga. Você vai com o capitão? Capitão na América. Senta. Cadê o Naglu? Você vai vir? Glu. Glu, glu. Glu, glu. Glu. Ele não tá indo. Eu tô falando no jogo esse tempo todo. Sim, e esse no Costa também. O cabeça tinha... só tá no... No jogo? No jogo. Então tá bom. Você me silenciou então, né, Jorge? No jogo? Tu não escuta no jogo, não, pô. Ah, ok. Mas aí você mutou eles? Não, então, eu tinha silenciado só você no Discord, porque você tava falando no jogo, e o cabeça só tá no jogo, só escuta a gente no jogo. Agora entendi. Entendeu? E aí, Naglutz, bora? Pode jogar, né, hein? Ele ainda tá verificando o jogo. Bora um trio, então. Triste. Você devia ter testado antes do servidor abrir, né, Glut? Também acho. Polkin disse, rapariga da cara de manga. Fala, PH. Tudo bom, meu queridinho? Como é que você está? Você está bem? Ô, PH, tu falou do Hulk. Talvez o Hulk venha na loja, não vem no... Polkin disse, online nessas horas. Nova... O título da live tinha que ser Nova Season, Nova Derrota. Que isso, bicho? Que você quer dizer com isso? Aqui é gameplay de qualidade. Qualidade faltando, mas é de qualidade. Moeu o hype, então? É, não entendi por que, que eles mostraram no coisa. E eu acho que se eles tirassem o Geralt... É, tipo, se eles não mostrassem o Geralt, ia ser melhor, velho. Ia ser uma surpresa muito da hora. Não acho. Uma surpresa, bem surpresa. Calma, Uchi. Não, tô calma. Jogo lixo. Não, Fortnite. Os outros Battle Royale tem muito pra aprender, viu? PH. Os caras agora tem o passe. Tem as recompensas extra e agora tem as recompensas de meio de temporada agora. Essa é a primeira temporada. É, essa é a primeira temporada da Season 4. Do capítulo 4. Vamos ver o que tem por ali. É, não, os caras... O pior aqui era só copiar, né, velho? O Ares não tá no jogo. Pula aqui, pula aqui, pula aqui! Vocês estão me ouvindo? No Discord, só. Será? Agora no jogo. Ah, ok. Pois é, pega. A cabeça tem arma aqui. Os caras deviam lançar a skin do Super Shock. Ó, tô tomando tiro do menino ali, ó. Isso, minha guarda, que eu vou pegar uma arma e já vou aí.
Walking disse, deixar lugado aqui pra pegar as recompensas boas livre esse maconha, vim só olhar pra sua cara de bebê fumante. Valeu, valeu, PH. Bora, mano, tô pronto. Motores, hein? Aqui, ó, já tô levando pra casa já. Beleza. Bora deixar a gravidade matar ele. Tá, porra, quase que eu que morri, velho. O cara não tomou um dano. Tem gente aqui comigo. Chuchu. Ai, que susto! E tem outro. Ah, morri! Acabou a bala. Oh, pera aí, velho. Vou ter que me relar aqui. O cara tá por aí ainda? Morto. Ah, tá. Bom. Tá morto. Okay. Boa. Ainda bem que você matou, porque. Ficava se curando aí por 8 aí. Calma, são duas. Agradeço. Tem um Gatorade aqui e um kit. Esse Gatorade é escudo? É os dois. É, toma o kit primeiro. Aí depois você vai tomar isso aqui, ó. Cadê? Calma, coisa, o kit primeiro ou o Gatorade? É, o kit. Kit primeiro. O Gatorade por último. Tem um... Ah, droga, não deu pra... Pegou o shieldinho aí? Ele tá funcionando isso aqui que aparece na... Entendeu. Entendeu. E essa casada aí? Acabou de pegar? Já. Bora lá? Bora lá. Não tô com muita bala, não. Tá bom. Eu também tô mais ou menos. Agora eu vi o boneco pulando automático, né? Os obstáculos. Alguém tem Gatorade aí? Tem dois. Ah, não, eu ia... Não, não, pode pegar de volta. Eu ia oferecer aqui, mas eu tava precisando. Agora que eu vi. Tem um bot pequeno, vocês conversaram com ele? Não, onde? Não. Não, vem lá. Vem de forma da boa. Vazou. Ah, o Ares falou, vou indo lá no bot. É. Preciso. Isso na primeira partida. Sim. O máximo que cheguei foi nono. Cara, eu fiquei segundo, eu acho, na outra. Ó, tem um negocinho aqui, ó. Pra quem quiser achar. Essa... Como é o nome disso? O set, as habilidades? Quando você ativa, ativa pra partida inteira ou tem um tempo? Eu acho que é pra partida inteira. Tipo, ativar agora vai durar até... Até morrer. Uhum. Oi? Alguém quer granada? Entendi nada. Se alguém granada. Quer granada. Ah, quer não. Ah,
Eu tô ativando a bandeira aqui. Essa season tá com temática medieval, é verdade. Vou dar uma ficada, fazer a curva. Vem cá, Jade, pega no nosso rabo. Que isso, cara? Ui, ele gosta. Cavalo. Tome. Ele gosta. Joguei Gatorade, joguei Gatorade. Eu joguei uns dois aí. Que isso, meu filho, calma. Que isso, meu filho, calma. Tô quase ganhando outra habilidade aqui, hein? Habilidade de morrer. Essa daí eu já tenho. Tem outra casada, será? Tem um baú marcado. Pistola, aumenta um bastante o pente, mano. Vamos ver se conta isso aqui, se é uma pistola ou não. Tá. Os baús estão marcados pra vocês também? Não. Tem uns marcados. Eu não vi. Aqui, ó. Achei uma... Nossa, tem. Olha pra trás que tem. Aqui. Calma aí, vou pegar esse aqui. Sinta o peso do Marcelo! Caralho, bausaço, foda. Ah, outro dia eu vejo isso. E esse martelão aí? Tá com o herói errado. Mãozinha, na palma da mão. É o bonde do tigrão. Que isso, bicho. Não, mano, eu vou ter que matar alguém assim. Ei, Jadzão. Oi. Se liga. Fica aí, para aí, para aí. Eu vou ter que matar alguém assim, velho. Dá uma marretada na orelha de um bicho. Roxão. Assim você quica com ele, segura o botão de abaixar. É o martelo cancel. Tem gente ali, ó. O martelo também. Aí sim. Subiu na casinha ali. Tô vendo. Chegando. Será que eu consigo derrubar esse negócio com a martelada? Talvez. Se eu acertar, eu mata mais, dizem. Tá lá no último. Veio pra cá. Ué, cai. Ah, ok. E meteu o pé. Fugiu. Será que fugiu mesmo? Sim. Ah. O que, que são esses trem voando aí? Mas você média tem a chance de não consumirem munição. O que, que são vocês? Não, esse é bom, hein? Ah. Olha essa arma que foda que eu peguei. Eu vi que é merda já. Excalibur! Ah, tá. Porra. É de lança-flecha esse negócio aí, né? Espada. É espada? É então, Excalibur. Então, que explode. Então é só de boa. Olha o menino aí. Gás. Gás, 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 gás. O menino gás. Arrombado meu nego. Ainda bem que eu tenho o Marcelo aqui pra me ajudar. Bateu só. Deu só um tapinha no popô do Ares. Ixi, mataram um cara aqui. Um cara que tinha Marcelo. Tem
tem gente aqui ou é pra só um monstro? Não, tem sim. Deitei um. Boa. Ah, morri. Pra quem? Pra onde? Alguém me acertou uma flecha. Atrás? Não sei de onde. É. Mas das costas. Eu carrego? Essa porra desse fogo. Vou morrer. Me joga ali naquela. Morri. Nós vamos morrer. Clica aqui, Jorge. Vai morrer. Foi mal, mano. Nem engano, cara. Tá atrás da. Ah, não peguei o cartão. Tá, esse aí funciona igual o outro. Ah, não. Morri, cabeça. Morremos todos. Eu nem vi onde o cara tá. Ah, que bosta. Pior que eu acho que era só um, velho. Com. Que matou o Ares atrás. Gluglis. Como é que tá aí? 6 pessoas pra morrer. Faltam 16 pessoas pra morrer lá. Tô, 20. Quer voltar pro lado? Vou ganhar essa aqui, pode ir jogando. Tá bom. Cadê? Cancela, retorno. O da Sarah tá em 25% agora. Conta. Gostei das armas novas. Gostei das armas novas também. Gostei desses upgradezinhos que dá pra fazer. Dá pra ficar bem OP. Mas parkour. Eu ainda não vi esses negócios, esses perkzinhos. É do 7, ué. Ah, tá. Achei que era mais perk, tipo de arma em si. Não. Do 7, tá bom. Tipo, bem, tudo bom. Por exemplo, tem um. Que permite que a sua. E da moto também. Seu pente de munição aumente da pistola. É outro que a 12 aumenta vai recarregando. Aumenta, velocidade de recarga das armas, Exatamente. Como é que foi na rua, meu bem? Resolveu o que tinha pra resolver? Aí, Jadzão. Fiz o regime pra ficar com a barriga tanquinho. Acho que eu exagerei um pouco, hein? Mano, eu vou aderir isso aí. Barriga tanquinho. Talvez tenha. Tá bem cinturinha fina. Você viu? Da hora. Parece um que tirou uma peça aí, viu? Quebra-cabeça. Podia ter um perk pra carregar mais item. Trocou meus óculos. Ah, trocou seus óculos. A armação já fez tudo, caralho. Devia ter um perk pra carregar mais perk. Que ainda existe com coroa. Panela boa que faz comida velha. Qual é o meu hand spin aqui? Ô, louco. Tem frutinhas. O Google já matou 16, é isso que ele falou? Sim. Foi. Matei 6, na verdade. E os 10 ele vai matar agora. E as frutinhas dão corrida infinita. A frutinha ou o Gatorade? Do lado o Goku aqui. Colete Marcelo Onda. Marcelo.
Eita porra, mortalzão. Eu não esperava isso, achei que ela só ia ficar com a espada no chão. Não, não, mas é o Timote. Ah, tá. O cara fincou a espada e deu um carpado duplo. Tan-tan-tan-tan-tan. Cabeça desfilando ali. Agora tem como mudar de skin direto no jogo. Do mano da temporada 3 e fizer o emoji da espada lá, aparece com a aparência da espada. É porque esse emote ele é junto com aquela espada, né? Gomes de mascar. Gomes de mascar. Muito bom o balãozinho fugindo. Ver se em squad vai. O problema é o squad, mano. Tô achando que essas semanais vão sempre dar reset. Uma semana e um dia. Verdade, hein? É. Miou tudo então, hein? É verdade, ainda bem que você observou isso aí, cara. Cara, foi de novo esse cabeça. Cara, só cai. Você não tinha visto esse ainda? Muita coisa do Fortnite eu não... Ai, não acompanho não. Esse emote aí tava flipo. Com esse emote aí, com essa dança, dá pra ver bem a cinturinha, Ares. Você viu? Uhum. Malhou até sumir. Quer deixar a barriga sequinha? Nada essa barriga. Eu achei que eu tinha mudado tela de longe. E agora eu não vi o mapa de espera lá. Até quando agora começou a minha partida. Quando começou a partida, eu tava caindo no final do ônibus lá. Caraca! Quando apareceu pra mim, finalmente no solo. E agora, tá vendo? Não, tô no load ainda. Agora esse apareceu. Teu jogo aí parece gato com fome. Eita ferro. Ó, oh, caiu um pedaço do ônibus. Você viu? São dois barris ali. Aí, ó, a terra é plana. Pô, que será? Hein? Não tô dizendo. Essa é uma prova. Mas já era... tem tempo já. Sempre foi, né? Falei. É. Só que agora não tem o outro lado agora. Antes ela era plana e de dupla face. Agora ela é só teve um cara, plana. Teve um cara aqui pra provar que a terra é plana e ele usou o GTA V. Porra, você é um gênio. Lascar, será que dá pra ir ali? Oi? Dá, quer ir lá? Dá pra não ir e depois em algum outro momento.
Então esses dronezinhos é tipo uns airdrop, uns mini airdrop, né? Interessante. Opa, tomei tiro. Ai, caralho, morri. Ah, aqui na minha frente. Quê? Depois nós iríamos pra lá. Bom, eu não vou não. Sim, eu. Moleque voando. Gostei da R com mira, mas a escarela tá melhor. Acho que é lá atrás da parede. Tem duas 12 e duas AR. Tem chute aí. Vai ser assim agora, talvez. Joga pela xCloud. Bom, é isso. Pois é. Eu queria. Já esgatei dois drops. Boa. Derrubou, já que derrubou o cara. E caiu. E caiu também. Ela tá mutada ou tá quieta? Tô falando no jogo. Tá, meu jogo desabilitou do nada. Bem em cima. Ah não, matei ela. Pam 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 pam. Pam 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 pam. O Glu-Glu escuta só pelo Discord, eu acho. Mas ele me escuta no jogo. É. Que antes você tava falando no jogo. Ou no Discord. Aí eu botei no jogo e fiquei falando pelo Discord. Entendi. Tá tudo errado você. Mas cabeça não ouço em momento nenhum. É porque ele tá não, no jogo. Mas eu tô ouvindo o povo do jogo e não tô ouvindo ele. Mas ele tá mais calado. Agora né? Ele tá quieto. Não consegue, né? Oba. Eu caí. Eu vi que tinha uma pessoa já andando, correndo atrás de um item. Aí eu já fui atrás, né? Pô, vou pegar esse item antes da pessoa. Chegando lá no item, ele renderizou, era um frasquinho de shield. Aí a pessoa viu que eu ia pegar o item, virou e foi pro outro lado. Na hora que a pessoa vai pro outro lado, assim que ela passa da porta, tem uma arma ali. Tem uma arma. Aí ela pega a pistola e começa a me matar. Não tá certo. Deixa quieto. Tá vendo a tela de load agora, Nagus? Tô, de novo. Dessa vez é a tela de load incerta. Que antes eu tinha mudado a tela de load e não tava aparecendo. Thank you.
Não lembro se eu agradeci o menino. Ah, obrigado, mas... menino. Vocês caíram. Ah, tá, é por causa do, do relevo. Esqueci desse detalhe. Tem que relevar. Onde vocês vão cair? Eu vou cair morto aqui já. Eu vou cair com cabeça. Também tô caindo, mas tem uma pessoa bem ali no morro. Me atirando já. Atirando aqui também, eu acho. Cadê, cadê? Tem no ping ali, ó. Luciano, olha ali no meio, ping azul. Tá aqui na minha frente. Ah! Essa bala! Ué, não entendi como é que é essa arma agora. Buguei. Não sabia se era alta cadência. Tu tem arma aí, Red? Tem. Tem lá. Eu tô atrás, no caso. Aham. Uhum. Tem gente aqui, cabeça. Sim. Obrigada. Caí de novo. Tomar no cu, cu, cu. Eu fui atrás dessa pessoa pra derrubar. Ah, morri. O Shurdin vem aqui. Espera aí, amiguinhos. Falei sim. Ó o tiro, ó o tiro, ó o tiro. Cadê? Cadê? Mano, tô travando meu jogo. Caí de novo, tô travando muito meu jogo. Todo mundo morreu. Só o Ares tá como pronto ali. É, pra mim eu também. Dei pronto, mas não foi. Cancela e dá play de novo. Agora foi. Doideira. Agora falta o Ares. É, agora só falta o Ares. Foi, foi, foi. E eu já tinha dado pronto, hein? Esse jogo tá uma beleza. Quã, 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 quã. Ó, é COD, é? Essa pedreira aí, eu conheço. Não é? Parece a Carrie de COD. Essa bandeira aí, faz o quê? Ela... Loot. Assim que olha o drone você... passando. Assim que... esse drone é loot. Assim que você completa ela, ela dropa um monte de loot. Saudade, sniper. Tem sniper, não? Eu não vi ainda. É, eu também não vi ainda não. Nem vocês jogando, nem eu jogando. Nem ninguém. Nem o inimigo. Isso é triste. Isso me entristece. O Arrio reparou que as missões semanais vai vencer em uma semana. Não vai ser mais cumulativa como era antes. Então F pra aquele esquema de zerar o passe em 5 dias na última semana. Tá. Vou ter que jogar esse jogo uma vez por semana, pelo menos. É. Não sei se o Arreo tá aí, ô Arreo, aquela hora que eu fechei a live ontem, eu achei facinho a tradução daquele driver Parallel Lines. Só que ainda não. Eu só não baixei o esquema do emulador. Alô? Tem alguém me ouvindo? Tô te ouvindo. Alô, sim. Quando você fala, eu te ouço.
Só pra... Só o nome do Ares que tava fora ali? Só pra mim? Só pra mim, quer dizer? Fora do quê? Fora de onde? Acho que eu... Em cima na esquerda tá padrão pra mim. Acho a vida dos quatro. Jogo. Ah, você caiu. Caiu. É. Tá mó bugado. Eu tava falando e ninguém respondia. Você caiu, você caiu. Aí o nome do Ares tava fora do ônibus. Lá? Sei que tem. Uma coisa vai fazer aqui. Ah, esse aí é o cheat do Ares. Tava pra todo mundo vendo mesmo. Que isso, bicho? Que isso, vai ficar, mano? A conexão de rede foi interrompida. Não diga, sério. Deve ter sido o pessoal da... Da operadora aí, ó. Quando não paga, o que que dá? É, isso mesmo. Que eu pedi pra eles, ó, a internet tá ruim. Resolve. Aí o cara falou, tá, vou mudar aqui. Caiu alguém de folhado, amarelinho. Na casinha. Tem um shield aqui, cabeça. E tem um passo aqui, cabeça. Em cima de nós. Ela é da hora. Vem cá, menino, cabeça. Está onde? Oi. Suba, boa, suba. Aqui. Ué, não quebra. É... Tem gente aí? Oi? Tinha. Tô capturando a bandeira aqui. Achei que aqueles passos ali eram em cima e que daria tempo. Decolagem, pule mais alto. É, nossa. Mesmo. Cadê o pulo mais alto? Tá lá, Glugles. Ele vai sair? Ele falou que vai dar uma reiniciada. Isso é em cima ou embaixo? Oh, cadê tu? What the fuck? What the fuck? Onde que é esse baú? Tô perdida. É aqui embaixo desse? Ou isso aqui também é chão? Esse não era chão. Vem aí, cara. Calma, tem o cara pra você. Obrigado. Era meu apenas herói. Esse? Cabeça, tem mais shield aqui, ó. Tem aí e tem também. Lá na bandeira agora também. Pegar a casa. Bandeira, onde que é a bandeira? Ah, aqui é a bandeira? Isso. Essa bandeira aqui, ok. Como é que é o... Desabilitei. Pensando se eu levo. Leva. Com a resistência de visão no gelo. Ó, tem um shieldão aqui, se alguém precisar. A caçada tá aqui. É. Casada. Uma casada. Casada.
Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Você deixa de soltar explosivos, não se aplica a estruturas de jogadores. E você regenera vida e parte do escudo enquanto estiver dentro de uma folhagem grande. Entre essas duas, isso aqui é melhor. Tá ali na sua casada? Vou procurar ali, não sei se é a casada. Ah, é a casada. Nice. Não fui direto. Não. Ali, ó, gente, aqui em cima. Tô tomando tiro de onde? Isso das minhas costas? É pra cima. Ah, é de cima, tá. Oxi. Nice, Ares. Ah, aqui nas minhas costas. Tem outra. É, são dois. Eu caí, mano, perdi visão dessa porra. Na tua frente, na frente da Jade aqui, ó. Boa, me heal aqui, Jade. Onde você tá? Aqui, atrás de você. Junta todo mundo aqui que eu tenho cura. Calmares, calmares. Não, vou usar esse negócio aqui, tá? Ok. Obrigado. Ai, ai, ai. Foda. Não empurra. Tem como vai. Tem alguém atirando em nós, eu acho. Tá, tô com barril aqui. Junta aqui, vai. Pode soltar esse barril aí. Ah, era só eu que faltava, não, velho, não vi. Aqui, ó. Matei. Ah, acabou minha estamina. Nice. Caiu direto? Não. Aqui, ó. Cima, dois caras. Cima de mim. Um em mim e um em cima que eu acho. Tá indo dando a tirolesa aí, banana, atrás do Sérgio. Nossa senhora! Quase! Deixa eu ver a viagem. Só perdeu o escudo. A gente tá contra a squad. Vamos pro lobby lá. Vamos que o Bubu caiu. É verdade, tinha esquecido já. Calma, volto. Bugou meu coisa. Ah, não, tá.
decolagem. O Lu falou que tá entrante. Tá entrante? Uhum. Esse cara aqui tá muito da hora do passe. Glugles, yuhu. Aí eu tenho que chamar que ele vem. Vamos lá, mais uma. Ativa. Vamos parar de quitar, né? Vamos. Você jogou sozinho e deu certo. Sozinho deu certo, eu joguei uma com vocês, deu certo. Aí na segunda a internet caiu. Ah tá, dessa vez não foi problema no jogo, né? Não, foi não. Aí eu reiniciei o modem lá, pra ver se Sim. dava alguma coisa. Pô, melhorou alguma coisa, que agora eu te ouvo. É que eu tava falando no Discord, gente. É, isso é um arrombado. Olha o portal do Valorant aqui. O tubo do ônibus. O portal do Valorant. É. Quero subir nele, quero subir nele. Como é que tá a sua tela, Google? Tá vendo o jogo? Não, tô no load ainda. Oxi. Melhorou pra todo mundo, mesmo pra tu, Globo. Uhum. Porque eu não percebi nenhum travadinho, nem nada. Né? Eu vou que for, hein? Ai. Será que eu tô ali? Não tô ali. Para onde iremos? Vamos marcar aqui, ó. Vamos colorir aqui o mapa. E aí, Naglut, está na play? Não, tô no load ainda. Loading. Todo dia é isso, Naglut.
todo dia. Vou ver, meu fio tá puxando. Agora eu tô caindo no mapa. Tá caindo? Uhum. Caiu? Eu. Que deu aí, Nagus? Morri. Time? Não, tudo bem, mas... Você foi pular de um lugar e caiu, alguém te matou? Me mataram. Pegar uma moto pra sair andando atrás de vocês, só que a moto travou num cercadinho de madeira, eu não consegui sair de dentro. Eita porra, trava. Deixa eu ver se eu consigo te salvar, né? Eu tenho um carro aí. Onde? Pera aí. Ai, quem que é o Rosinho Cabeça estava do meu lado? Tudo bem, tudo bem. Cabeça tem isso aqui, ó. Tem que dar uma formatada nesse PC. Será que tem mesmo? Para. Cadê? O resgate de burro. Tá indo aí, na glúteos. Vai lá. Quebra tudo. Quebra. Os velhos fazendeiros vão ficar puto. Alguém passou dias construindo isso aqui, cabeça. Não fui eu. E você só que... Realmente! Só tá aqui pra destruir, fala aí. Olha só. Tadinho dos fazendeiros que morei. Samurai me lembra... Vai, meu bem, vai comer. O que você vai comer? Você lembra de quem, menino? Mim. Elden Ring. Elden Ring? Esse samurai que você tá. Saruman. Tem um atrás de tu. Ok. No lago. No lago atrás de tu. Tudo bem, vou só pegar aqui um negócio. Tem que te ampliar. Não. O que ele faz? Ah, pegou já. Peguei, pô. Tem 2 miliantes atrás de tu. Saruman. Medo. Aí. Já cai. Já caíram aí os miliantes. Aí, Lobo, todo mundo quer salvar você. Que isso, bicho? Tô vendo. É uma foca? Sim. Ui. Hello, motherfucker. Olha aí. Não, pera, o quê? Ai, já travou tudo aqui. Caralho, estouraram a cordinha aqui, bicho. Eu ia subir. Tá, né? Eu quebrei o chão do rapel. Deixa eu jogar esse bicho fora. Já ia rapar já e...
Otimizadores. Falta 2 minutos pra otimizar o jogo. Seja assalto. Jogo, habilidade. Destrua veículos enquanto estiver dentro de objetos. Ativei uma habilidade aqui, ó. Que dá chance de achar cura em todos os recipientes que abrem. É, eu tinha pego essa. Tava achando cura-cura direto. Muito abri bom. Qualquer coisinha, dropava cura-cura. Tô brincando. Dirigir, vocês vão dar uma nefada nesse negócio. As estruturas pra fazer a missão. Ah, Hugo, toma aqui um desligador aí. Você quer mais? Carrega mais? Nice. Ai. Pera aí. Cadê o Gluglum? Tá aqui dentro. Toma aqui, Gluglum. Eu tô com 5 já. Então toma, que você tá sem shield, né, arrombado? Que isso? Ah, vocês querem que eu tome isso aqui tudo? Não, vira. Vai, toma. Vai, toma, essa safada. Cadê o Cabez? Cabe. Ah, 3 barrilzão de shield aqui. Quem para tá a cabeça. Aí, para aí. O que você deu? Cabeça aqui, ó. Humilde. Os humilhados serão assaltados. Tem essa aí. Vamos pra cima. Faro de sangue. Inimigos atingidos por disparo. Tem 2 motos aqui onde eu tô. Preciso de um rifle AE ou um arco. Pula motoca. Ui, morri. Nossa. Ihu! É um animal mesmo, velho. Você tá fazendo manobra? Aí, né? Tem peixe aí, mano. Não, pior que é que. Estou me dizendo de sair pulando aí igual um arrombado. Aí é minha coisa. Ah, olha o martelo. Tem uns aqui, arrombados aqui trocando tiro. Quem que é o martelo? Marcelo. Que legal fazer manobra de moto. Sabe o que é legal? Fazer manobra de moto. Ah, tem gente aqui. No ping azul? Aham. Foi lá pra cima da casa. Tá lá, tá ali embaixo. Deu ver. Tem outros do time mesmo. Eita porra. Vou ter que acertar o tiro. Derrubado esse aí. Nice. Tem um lá atrás com cabeça, foi? Morrida. Aquele que entrou atrás da casa ali. Que tava ali nos prédios. Sobreviveu? Outro Marcelo. Não vi, mano. Esse último cara que eu derrubei foi direto. Ah, então acho que foi todo mundo. A não ser que o primeiro não seja daqui. Eu contei 4, é. É, realmente, contei 4. Acho que eu tô... Aquele ali que foi pro prédio, você deu um bom? Eu tô um tiro. Cadê? Poxa, o cara tá paradão no seu tiro. Uhum. Não certo nada daqui. E essa bandeirola aqui? Dá pra fazer? Tá. Já pegaram. Tá feito. Ela tem que. Ela é dois, de baixo pra dois, cima. Dois lá em cima.
3. É simplesmente impossível. Que isso? Lobo, sai fora, lobo. Caralho, nem tá muito perto, velho. Ah, não, a cabeça não era lá. É. Tá de martelo aí. Cabeça foi. Foi a cabeça foi de martelo. É que não é. Tô chegando do lado deles. Ai, aqui. O cara foi embora de martelo também. Quem precisar de shield, ó, tem shield bem aqui. Tem cura-cura. Tem um Gatorade comigo. Tem um junto aqui. Com cura-cura aqui. Tem um cara aqui ainda. Ah, tem aqui comigo. Derrubei. Roubei aqui. Tá porra, aqui eu vou comigo, morri. Ai, não. Cadê? Não, valeu. Salvar aqui. Boa! Marcelo é muito bom, que isso? Uf. Eu tô com uma bala de SMG. Achei. Tá, porra! Achei 70 aqui, e pouco viu? No corpo do tem menino. Tem muita bala aqui, viu? Quem quiser. Aceito, pô. Cadê você, Ares? Você quer bala de quê? Na verdade. Eu acho que eu já tô mais ou menos de boa. Tô com 50 de AR, a não ser que você tenha muita. Eu... Tem muita. Nossa. AR é os três pra cima? É isso. Rifles Calibum. Aí, obrigado. Obrigado. Yes. Eu dropei uma Scarelli aqui. Eita, foi mal. Essa Scalibum usa munição de 12, beleza. Scalibum bom. O que ela faz? Bum. Dropa uma espada e a espada explode. Bazuca de espada. Eu ainda vou masterizar essa espada aqui. Masteriza. Posso andar com o Kitão. Quantos Kitão tu tem? Eu tenho um. Eu tô com 3 aqui agora. Tinha 3 ali. Aqui tem 40, só um aqui. Tem gente correndo aqui na frente, é isso mesmo? É isso mesmo. Tem. De Marcelo. Que isso? Morreu com a Marcela. O cara tentou fugir, mas... Ah, eu posso trocar, né, as habilidades. Pode, você segura aí, ele troca. Só que agora eu não volto na primeira. Só tinha ruim na primeira? Ah, tem uns menininhos. Sim. É, na primeira só tinha ruim. Aí depois que eu selecionei que eu vi que tinha como mudar. Tem um aqui. Vou tentar trocar as habilidades. Obrigado. Ajudou bastante. Ai, morri. Tá, porra, o cara tá rodando, bicho. Se alguém puder aqui me. Eu consigo. Se eles forem trocando, eu tô chegando. Ok. Porra, tá pegando fogo, bicho. Ó, tem um bem aqui. Boa, caralho. Mila que mina. É verdade, eu tinha essa coisa. Mila eu e Mila Jade. Se esconde aí, Jade. Nem vendo mais. Tem na morri. Ponte. Tem. Saiu de cima do. Puxa, tá vendo aí? Ó, sendo ping amarelo e na ponte. Tá vendo da direita ou da esquerda? Ali, ó, mirado aqui aberto. Pegou um cara? Vamos lá.
Cuidado, Gugu, o seu tá aberto. Eles estão tentando acertar aqui, só que eu tava errando. Tá, a gente tá bem cercado, tá? Tem gente de todo lado. Vocês têm cura? Tem. Menor agora pra aqui. Eu caí de novo. Caiu, cadê? Pega o cartãozinho dele. Se esconde na pedra aí. Para. Para. Vem. Pegou o cartão dele? Não, pegou, né? Peguei. Tem um botzão bem ali. Só pra não existir. Obrigada. Opa, da esquerda. Vazar. Acertei 50 na vida do cara. Vocês conseguem vazar? Valeu. Estamos tentando. Traz, né? Tô vazando e curando. Agradeço. Morri. Bosta. O lado que eu vazei tinha outro time, velho. Essa vai ser minha saideira. Tem que almoçar. E depois vou jogar um codizinho. Ah, não consigo subir. Quieto, Marcelo. Porra, o fogo tá se espalhando muito mais. Sim. Agradeço. O coisa vai... Desceram. Foi quase. Vamos mais uma, tá saindo. Eu vou no banheiro antes, guys. É, o fogo tá espalhando muito mais rápido. É. Rapidinho. Ah, tem um. Ô, louco. Caralho. Acertou a flecha em cheio. Sim. Já tá do controle. Pra mim só eu que tô do controle. É, eu não tava... Não, apareceu não, na verdade não. Ninguém, né? Aqui já foi pro lobby. Ah, já foi pro lobby? Legal. Vou voltar.
Eu acho que eu vou sair já, tá, gente? Tô com fome. Beleza. Vou me alimentar, me. Fome. Valeu, gente. Boa play pra vocês. Valeu. Vou. Galerita, daqui a pouquinho eu vou só almoçar e eu volto. Só que eu vou mandar uma raidzinha pra Jade. E daqui a pouco eu abro de novo, assim que eu estiver pronto. Acho que eu vou configurar uns negócios aqui, porque ontem atualizei o driver do... Estou aqui aproveitando as coisas... Da placa de vídeo. E fiz uma... Eu joguei uma playzinha de Warzone ontem off pra testar. E aparentemente estava normal. Aí eu vou testar de novo. Bora assistir a Jarezão. Valeu, jovens. Beijo pra vocês. Continuem aí pra raid. E daqui a pouco a gente tá on de novo. Valeu, falou. Fui.